E aí? Mais um ano que essa bola não explodiu. Que pena, né? Mesmo sendo um pouco fora de época, eu acho necessário fazer um vídeo com a retrospectiva de tudo que foi feito em 2018 e o que deve vir em 2019, sem exagerar nos spoilers. E se está pensando por que eu lancei o vídeo de Pokémon na véspera do ano novo e o vídeo sobre o ano novo na primeira semana, qual você preferiria que viesse primeiro? E logo de cara, eu agradeço a todos os inscritos ou que viram qualquer vídeo do canal, em especial que você clicou nesse aqui, já que se quiser saber a retrospectiva e as novidades, deve ser um grande fã. Eu normalmente me apresento no fim, mas aqui deve ser uma exceção. Eu sou Matheus Sardinha, 25 anos recentemente feitos, formado em Engenharia da Computação, e trabalho, que ocupa a maioria do meu tempo. E no pouco livre que sobra, eu tento fazer esses vídeos, baseando no que eu tô jogando. Então, vamos começar com quanto o canal evoluiu. Esse foi o primeiro ano completo que eu levei a sério. Eu imagino que não conheça o enredo por trás do canal do YouTube. Ele foi basicamente um depósito de vídeos pro blog Eternal Players. E por bem ou por mal, ganhamos alguns inscritos. Eu imagino que não, mas gostaria muito de saber se alguém vendo isso aqui faz parte dessa época. Então, os vídeos que postávamos eram aleatórios feitos por algum artigo específico. Ironicamente, um deles chegou a 100 mil views. Isso foi entre 2012 até 2017. Então, mesmo que na data pareça como se o canal fosse velho, pra mim ele tem um pouco mais de um ano de idade. Por vários motivos, eu decidi fazer esses vídeos. Tudo começou em junho de 2017 e o canal tinha 320 inscritos já. Mesmo assim, eu postei pouca coisa, definitivamente não eram de melhor qualidade, e mesmo assim nem sequer levei a sério, então ela acabou só com 403 inscritos. Desses 403, pulamos para 1621, então 1218 inscritos no primeiro ano. É um bom número, mas não o suficiente para me deixar satisfeito, e vou tentar melhorar para esse ano aqui. Em retrospectiva foram lançados 50 vídeos, 18 episódios de história completa, 5 análises, 6 vídeos especiais, 2 podcasts, 10 gameplays, e 4 speedruns explicados, série que nasceu e morreu nesse ano até. Os outros 4 foram avisos e um meme. É tanta coisa que às vezes eu nem lembro do que eu já fiz. Elas decolaram principalmente por causa da série do Mega Man X, onde eu fiz do X2 ao X8 nesse ano, incluindo Extreme 1 e 2. Vários especiais e guias sobre Pokémon deram um bom retorno, incluindo a história completa de Pokémon FireRed e Leaf Green, que nessa semana já deu bastante retorno, então tô ficando esperançoso. Uma conquista menor foi terminar o gameplay do jogo que eu mesmo criei, Legend of Rangers, além de alguns episódios que eu gostei e vale uma menção, como Might No. 9, já que eu não pretendo ficar preso só a jogos antigos, e o Go Forbidden Memories, Pokémon Snap e Breath of Fire. O especial de emblemas estúpidos de Zelda também que eu gostei bastante. Eu criei a série Swan, só uma análise mesmo, foi uma boa forma de conseguir falar de jogos que não tem uma história relevante a ser contada. Entre outras, é isso aí. Foi um ano interessante. Mas o que esperar para 2019? Como eu não sou político, eu não vou prometer nada, já que promessa é dívida e eu não quero pagar ninguém. Algo que eu não controlo pode acontecer, como ficar hospitalizado, ou pior, meu PC quebrar. Peço a Deus para que nada disso aconteça, mas vou dividir meus planos em 3 categorias. Coisas que eu devo fazer, coisas que eu posso fazer, e coisas que eu tenho vontade de fazer. O que é quase certeza, é eu terminar com as séries que já existem. Eu quero acabar com Mega Man X o antes possível, só falta Command Mission, que eu estou com uma imensa preguiça de fazer, e Maverick Hunter X. Eu espero pelo menos poder fazer um deles em janeiro. Tendo acabado com a série X, com certeza eu vou entrar numa nova de Mega Man, só não quero dizer qual é. Terminar Shantae, já que só faltam 2, e também o gameplay de Mega Man Legends. Eu pretendo manejar os gameplays no canal de forma diferente esse ano. Ao invés de série de 5 a 10 episódios, eu vou focar mais em jogos curtos, dá pra fechar em uma hora, meia hora. Eu não acho tão atrativo pra vocês ficar dividindo em várias partes. Pra mim não faz muita diferença. Gameplay não é lá o foco do canal, mas é algo bom pra fazer em algumas semanas. E a última coisa que é quase certeza é a sequência de Pokémon FireRed e Leaf Green. Pode ser Gold, Silver e Crystal ou Hard Gold, Soul Silver. Depende um pouco da minha opinião ou vontade de jogar na hora. Eu não posso prometer nada, mas esse é o mínimo do que eu espero entregar pra vocês esse ano. Sobre o que eu posso fazer, mas depende de outras coisas. Primeiro, eu quero fazer a sequência de Breath of Fire. O 2, logicamente. Pelo menos esse. O vídeo foi muito bem recebido, um pouco melhor do que eu esperava até. Só que RPGs tem uma história longa que dá o maior trabalho possível de se fazer o vídeo. O mesmo vale pra Final Fantasy IV, que dá um desânimo só de pensar que eu tenho que jogar tudo aquilo de novo. Por mais que eu goste da história. Mas está nos planos também e pode ser a qualquer momento. Eu não pretendo pular nenhum game, então não espere o 6 ou 7 antes do 4. Super Mario RPG é outra história que também tenho vontade de fazer e uma análise sobre Pokémon Stadium também é realidade. E também manter regularidade de um podcast por mês. Por favor, me ajudem com temas, eu preciso muito. Eu não consigo pensar em nada. E sobre as coisas que eu tenho um pouco de vontade de fazer, mas se eu fosse você, não esperaria.
seria começar a história de algumas séries. Metal Gear é algo que eu tenho muita vontade de fazer desde o início do canal, mas a história é tão complicada que é quase impossível você ter conseguido terminar todos os jogos. Eu digo todos mesmo. Eu já tentei dar uma olhada, mas é algo que vai dar muito trabalho. Eu ainda quero fazer, mas pode ser que não seja nem esse ano. Zelda, meu maior problema é que eu penso em fazer cronologicamente. Só que o primeiro jogo cronologicamente é num console que eu não tenho nem sombra de ter ou conseguir emular no meu PC. Castlevania é uma série que eu recebi algumas recomendações, mas ainda não joguei nada. Pelo que eu vi, a história se repete muito entre os jogos. Alguns são extremamente interessantes e outros nem tanto. Então eu não sei muito bem como eu faria, mas ainda não joguei nada, então é difícil comentar. Eu também penso em fazer análise de alguns jogos um pouco mais novos, mas sem nenhum compromisso. Claro que a maioria serão de Super Nintendo, PS1, PS2 talvez, a coisa mais retrô. Mas um pouco de novidade eu acho que não mataria ninguém. E é claro que se eu tiver com um jogo em mente em uma semana livre, com certeza ele vai sair. Então, isso é tudo. Por favor, não me cobrem nada, já que nada disso é promessa. São ideias que eu tenho hoje, isso pode mudar a qualquer momento. Mas eu acho que vai ser regular esse ano. Eu agradeço do fundo do meu coração por ter me ajudado com esse sonho. E por mais que seja uma pessoa fechada, eu espero que gostem do que eu faço. Eu aceito muito suas sugestões, principalmente as negativas. O canal tem em média quase 99% de likes. E as poucas críticas que eu recebo são tipo, ah, o vídeo é ruim. Eu não ligo que falem isso, só me digam o porquê, por favor. Se for algo que eu preciso melhorar, eu preciso saber, né? E se gostaram do vídeo e tem um ponto ou outro de sugestão, mesmo esquema. Se não gostar de comentar, pode mandar um e-mail também. Eu vou pôr na descrição, mas você consegue achar na página de sobre do canal. Uma crítica pertinente que eu recebi é que eu falava muito rápido. E na medida do possível eu vou tentar melhorar isso, mas meu jeito é falar rápido, então eu vou sempre acabar falando um pouco mais rápido que o normal. O que eu tento fazer é deixar numa velocidade mais entendível, nem sempre dá certo. Em termos de qualidade do áudio, se comparar os primeiros vídeos mudou muito, eu sinto até nojo às vezes de ver. Mas esse é o melhor que eu consigo fazer com o que eu tenho no momento. Talvez no futuro eu consiga um microfone melhor, mas eu não sei, pra mim não tá tão ruim assim. E se quiser dar uma ajudada divulgando algum vídeo, eu aceito e muito. Mesmo que seja só compartilhando no Facebook ou grupo de amigos do WhatsApp. E se você tem alguma outra fonte, como um blog ou um canal, alguma coisa assim, na medida do possível, eu gostaria de pedir sua ajuda. Se você quiser, eu posso até participar de alguma coisa, talvez. Eu acho que o que mais falta para esse canal é divulgação, e qualquer ajuda é válida. Obrigado de novo a você, e que Deus ajude esse canal a crescer esse ano e conseguir muito mais inscritos. Eu não tenho nenhuma meta, mas quando atingir essa meta, eu dobro ela. Então, obrigado mais uma vez, eu sou o Matheus Sardinha, até a próxima, valeu!